Então nós estamos aqui já com alguns meses de experiência com o Lithera, uma nova geração de ultrassom microfocado. E nós temos uma vantagem técnica dessa máquina, que é a questão do controle digital do pulso dela. Isso é uma coisa que permite a gente modular melhor a energia da máquina. Então isso acaba traduzindo o que? Uma maior eficácia e uma maior segurança também para os nossos pacientes. E uma outra coisa também que é um diferencial único dessa máquina é o aplicador que nós temos, que é um aplicador em caneta. Então todos os outros ultrassom micro e macro focados são aplicadores lineares. E isso permite duas coisas fundamentais. Primeiro, individualizar o tratamento e a gente conseguir chegar a pontos que, do rosto, por exemplo, a detalhes próximo de pálpebra, contorno de face, que nós não conseguimos chegar com os outros equipamentos. E também uma técnica que é o que a gente chama de rolling technique, que é nós realizarmos a aplicação da máquina com movimentos circulares. Isso permite o quê? Uma distribuição mais uniforme do calor na pele e também uma otimização dos resultados. E uma outra coisa bastante interessante é com relação ao limiar de dor. Como a máquina tem uma precisão de energia maior e tem essas variações técnicas, nós percebemos também que o paciente tem uma maior tolerância com relação à aplicação do procedimento. Eu achei que dói bem menos o Lithera. Eu achei que é mais rápida a sessão e eu não sei se talvez é um período que eu esteja menos sensível, mas a dor pra mim foi incomparável. Eu achei que foi bem mais tranquilo. Foi menos dolorido. Indicaria, inclusive eu vi, né, que tô bem vermelhinha, acabei de fazer, tô sem make nenhuma. Mas eu já vi que deu um efeito na hora, acho que é mais térmico do que qualquer outra coisa, mas eu achei muito interessante, indicaria, com certeza. Foi a primeira vez. Com certeza, não tem dor, é totalmente indolor, confortável, rápido, muito tranquilo. Nem um pouco, muito confortável, não tive nenhum incômodo durante o procedimento. Sem dúvidas, para todo mundo, para a mulher que quer se sentir mais bonita, trabalhar com a prevenção, com certeza eu vou indicar. Gostei muito. Bye.